Bom dia, galera do canal. Vim aqui fazer esse videozinho para tentar mostrar para vocês o som do escapamento. Só que eu tô aqui numa área que tem uma galera descansando, cara, de carro. Aqui atrás do aeroporto Santos Dumont aqui. Esse pessoal conhece. Que lugar maravilhoso, ó. Olha lá o Pão de Açúcar. Privilégio, avião decolando. Vamos lá. Vou ligar aqui a monstra para vocês sentirem. Então, galera, esse aqui é o barulhinho dela. Ficou um barulho bem grave, encorpado. A moto continua igual, os mesmos acessórios. Tô querendo fazer um sonzinho dele em movimento, só que eu não tô com câmera apropriada, eu tô gravando aqui do celular. Mas assim que eu conseguir o suporte, eu faço um sonzinho em movimento para vocês. Valeu, espero que vocês tenham gostado. Obrigado aí por seguir o canal simples, mas para quem gosta de moto. Forte abraço, irmão.